Preparem-se para a última ofensiva e a vitória será nossa. Nosso ataque correu bem, mas temos que assegurar o último posto de comando. Avançar! Com o Lord Vader aqui, a vitória será nossa. O Imperador está supervisionando pessoalmente a batalha. Eu estava esperando. Sou sério. Eu sempre vou sobreviver. Pelo menos teremos a nossa vingança.
desista. Desafio resultante. Disciplinados. Ótimo. Aqui em Yavin e ainda decepcionaram seus camaradas caídos. Isso é desprezível.
Posicione e defendam a área. Os rebeldes estão preparando um ataque. Nossa ordem é para resistir a qualquer custo. Essas posições devem ser defendidas para que os rebeldes fiquem onde estão. Novas ordens.